Nossa Senhora, que sanfona que tem som, meu Deus do céu. Amigos inscritos no canal, seja bem-vindo ao canal de venda Só Top Acordeões. Eu sou o Rodrigo, aqui da Só Top Acordeões. Quero agradecer primeiramente a sua presença de estar assistindo o nosso vídeo. Você que assiste todo dia, que é meu fã, aquele abraço para você. Peço sempre que Deus abençoe você, tá? E lembrando você que quer comprar um acordeão, hoje eu tenho para oferecer uma máquina, um acordeão toda skin, 120 baixo, com tampa meia lua, tá? Um dos melhores acordeões já fabricado pela Toda Skin. Único dono, esse instrumento tá impecável, tá? O instrumento tá show de bola. Você que quiser comprar esse instrumento aqui, ó, aproveita. Ela tá muito boa mesmo, tá? Ó, acordeão. Sanfona que o cara toca a noite inteira e não cansa. Você já ouviu falar de uma sanfona que você pode tocar a noite inteira e você não vai cansar? Pressão de fole total, selo verde, muito boa, ano 60 e... eu não sei se é 62, se é 63. Um dos melhores anos da Toda Skin. Voz top de linha, instrumento show de bola, teclado riscadinho. É a mesma Super 6, pessoal. Ela é a mesma Toda Skin Super 6. A única coisa que a Super 6 tem registro nos baixos. E essa aqui não tem registro nos baixos. E a Super 6 tem mais opção de registro. Só que com a Super 6 hoje você paga 15 mil. E essa aqui eu tô vendendo para você bem mais em conta. Tá? Tá interessado? Entre em contato comigo. Eu aceito teu acordeão na troca. Vem para cá, vem negociar que aqui dá negócio. Curte o canal, se inscreva. Aquele abraço!